Piscinão de Ramos. Exato. Pra tentar tirar você desse frio que deve estar agora, a gente espera. Congelando seu cu. Então, é o seguinte. No programa de hoje... nós temos uma entrevista... com a Tenente Cascavel. Que é? Um clássico do rock and roll gaúcho, que une duas bandas icônicas aí. Tipo icônicas, né? Que é o Acústico Esvalvulado, não. Não, TNT e Cascavelito. E também os motivos pelos quais essa banda não vai dar certo. E eu e o Pablito aqui discutindo muitos temas polêmicos, ou não. Ou nem tanto. E a agenda da semana. E confiram aí, vocês vão gostar. A Gabia, a cerveja do rock. Foi-se embora, deu pra achar. Cara, como tu vê a trajetória de vocês até agora? Tem uma coisa que é bem real, assim, né? É o tempo que a gente teve trabalhando junto com as bandas que a gente trabalhou, no caso, TNT e Cascaveletes, né? Eu, no caso, TNT, onde a gente teve o fim da banda mesmo. Pra mim foi, acho que 91, mais ou menos, quando eu saí da banda, né? Nesse momento a gente já tinha uma mudança... Na coisa da estrutura da mídia de áudio, né? O vinil estava já saindo do mercado. Então, esse momento, ele caminha paralelo a essas mudanças, né? Do PC chegando, né, na casa das pessoas. E aí, durante um tempo, eu trabalhei e tive junto com... outras pessoas experimentando outras ideias, né, sobre música. E nesse período eu acabei conhecendo o Luciano Albo, que vinha dos Cascaveletes, a banda também já tinha terminado. E aí tá, a gente tem, sei lá, cara, quase talvez 20 anos, assim, sem nada acontecer. E aí o Tenente Cascavel apareceu numa nova tentativa que a gente teve de montar um grupo para tocar músicas... que eram nossas, ou dos amigos do TNT e dos Cascaveletes, né? Composições que eram dessas duas bandas. E aí a gente já tá agora, acho que uns 5 ou 6 anos juntos. E é isso, cara. A gente espera agora... Eu tenho ideia, assim, de que esse ano, até o final do ano, a gente consiga lançar esse material, né? Esse documentário. E pra mim até já vai meio que marcar, talvez, até um... assim, um final de uma etapa, né? Eu tô super afim, cara, de tocar com outros grupos. Tô afim de me dedicar a músicas novas. Eu tenho muita música que tá engavetada desde aquele período ali, dos anos 90. Eu queria ficar concentrado, né, nesse material, ou simplesmente fazer outras coisas, né, cara? No livro Dias de Luta, o Rock e o Brasil nos anos 80, eles comentam a respeito da força que tinha o Rock Grande do Sul aqui. Porque o foco era São Paulo, Brasília, e eles não faziam ideia, eles achavam que era só Engenheiros do Havaí, que tinha subido. Como vocês viveram essa fase, assim, em relação ao resto do Brasil, naquele boom que foi o rock no Brasil? E se atualmente, assim, tu acha que tem chance do rock aqui no Sul novamente se fortalecer
lançar bandas e sair daqui? Olha, existe uma diferença que eu vejo, assim, muito grande a respeito daquela época, em particular, né, da minha experiência com o TNT. Eu vejo que naquele momento a gente tinha um despreparo muito grande, além das dificuldades, assim, não eram dificuldades, era a própria realidade, de, por exemplo, uma banda gravar um disco, ah, como é que se grava um disco, ah, uma gravadora, ah, a gente quer música tocando no rádio, é única, depois veio MTV, né, então, pô, então, ah, pô, agora é videoclipe, né, isso já era anos 90, na real. Então, eu digo um despreparo no sentido da parte profissional mesmo, sabe, de pessoas até que estavam ligadas à banda como produtores, né, amigos nossos que a gente improvisava de produtor ou vendedor de show. E hoje, os novos músicos, né, a galera que tá começando agora, às vezes já parte com uma coisa bem focada, assim, e se aprende, eu vejo que se aprende a tocar um instrumento com uma velocidade muito maior, né? Porque a gente tem, né, o YouTube nos possibilita aprender coisas de uma maneira muito rápida, né, cara? E, então, tu não depende mais de rádio, tu não depende mais de gravadora, tu não depende mais até de vendedores. Tu mesmo pode fazer contato com as casas noturnas, com os pubs, com os teatros, com os projetos de incentivo à cultura. Então, é mais fácil hoje, né? O artista novo, ele já vem quase que preparado, assim, né? Claro que isso não significa, não significa um êxito absoluto, mas a história já foi feita, né? Então, né, continua sendo feita, mas os maiores erros, eu acho que eles já foram cometidos, né? Então, eu acho que é mais ou menos por aí. Muito obrigado pela tua atenção. Imagina. E muitos anos ainda de rock and roll. Obrigado. E a gente espera receber vocês mais vezes aqui. Valeu, cara. Muito obrigado. Uma honra pra mim. Pizza e um velho. Viu o show daquele cara lá, que tava desafinado, né? Putz, aquele que usa uma Zoom 505, 2? Sim, cara. Eu não entendo por que que ele usa aquela pasta, calça, aquela pasta lá, aquela calça lá. E o baixista lá, tocando com palheta. Mas palheta é tri. Depende do estilo, cara. É, palheta tocar com palheta é tri. Ah, já vamos descobrir essa porra, cara. Ah, tá gravando? Ah. É, não, é isso mesmo. A gente quer falar sobre as coisas que a gente... Algumas coisas que a gente tem falado aqui têm parecido indiretas. E não é nada disso, gente. Não é nada disso. É tudo uma brincadeira. É, a galera andou descobrindo aí no Face, nas redes sociais. E deixar claro que o quadro Sua Banda Não Vai Dar Certo, isso é uma ideia do Pablito. E é uma sátira, uma tiração de sarro aí. Porque a gente não costuma se levar muito a sério, né? A gente aceita as brincadeiras, a gente não quer ofender ninguém com isso, né? Pelo menos não é a minha intenção. É quase, eu acho que isso aí só. A minha única intenção quando eu tive a ideia de criar esse quadro é ajudar as bandas a agir de uma forma mais coerente ao estilo, né? Então, tipo, não tem problema tu ter uma Zoom 505. O problema é tu gostar dela e continuar tendo ela pra sempre. O problema, tipo, não tem problema tu usar uma pasta no bar que tu toca Djavan e tal. Ou Vento Negro, ou Casa Branca, California. Tudo bem. Agora, a banda de rock não combina com pasta. Ouviu, Thiago? Isso não foi bem direto, né, Thiago? Não, a questão é a seguinte, cara, a gente não quer ofender ninguém, nem o Thiago e ele. Coisas que a gente comenta aqui no Treta News também, é tudo uma forma de tiração, né? Foi semana passada que eu comentei a respeito de alguns roqueiros que se levavam tão a sério. Eu quis dizer que eu não me levo a sério, cara, que é o meu jeito, que eu aceito as piadas, eu aceito as brincadeiras, assim. E eu me acho no direito de brincar também, de falar alguma coisa, né? A intenção do Treta, em
sua essência é apoiar a cena local, é divulgar as bandas da cidade, da região, internacionais, sei lá. Claro. De qualquer forma, assim. Então, a nossa ideia não é gerar mais polêmica, não é... Isso. É, se a gente resolver falar só sério aqui, vai perder totalmente a graça. É, né? Vai ficar um saco de assistir o programa. Aí você vai trocar pelo Globo News. O Globo News é bom, né? Mas é sério. Bom, enfim. É. Sua banda não vai dar certo. Porque sua banda toca Switch Iron Mind. Histórias de instrumentos são sempre boas histórias. Drures Luthier. Eu não sei pra onde esse sem noção vai. Espero que seja pra casa do caralho. Puta que pariu. E o especial do Treta. Presenças ilustríssimas pelo nosso diretor. Clebinho, rock and roll. Kleber, grande Kleber. Será que ele assistiu já? Não, não sei, mas fazer questão que ele assista. E... tem que gravar um DVD pra ele. Pra gravar. Bom, o Treta Especial é algo que está sendo muito comentado, né? Com erros e acertos, ficou uma pérola do cinema trash, eu diria. Que é algo que eu me orgulho, porque eu sou muito fã do cinema trash. Local, né? Sou muito fã do trash, né, cara? Do caixão. E o que, que tu achou, Paulo, que participou? Né? Mas foi um momento semi-histórico, né? Todas as beldades do rock and roll local estavam presentes e algumas não puderam comparecer, né? Mas foram, né, convidados e convidei. Tentei chamar o máximo, né? Comporta aqui também, porque não é muito grande o nosso espaço. Então, tentei chamar a galera aí que... Se alguém tiver uma sugestão para um próximo programa, quem me chamar, muito bem-vindo. Eu acho que o Treta Especial foi uma porta para outras produções mais loucas. É que eu não sei se eu vou conseguir tocar mais o foda-se ainda que eu toquei. Né? Mas foi interessante, né, Paulo? Pô, eu não tenho mais nada a dizer sobre isso. Fala por si, quem não viu ainda o programa, por favor. Deve estar nos links relacionados, logo aqui do lado. Confira aí, as críticas serão bem-vindas, cara. As críticas serão bem-vindas. Aqui embaixo no canal também. É. E na agenda da semana, nessa sexta-feira, banda Luz do Fusco com meus brothers lá, o Pepe, João, o Alex. Grande abraço pra essa gurizada, hein. Os caras são muito doidos. Compareça. Na Legend Music Bar, lugar é boa música. E uma boa semana, um bom final de semana também pra vocês. Compartilhe esse vídeo, dê um curtir aqui no YouTube, um curtir lá quando o Top Gun compartilhar a timeline dele. Mostre para suas primas, mostre para sua família, mostre para seus amiguinhos. E seja feliz. E agora o Pablito vai tocar um som aqui pra gente curtir essa praia maravilhosa. É isso aí, né? Uma pasta com letras. Sua banda não vai.